digo, organización, como ha contado, un, dos, tres, pero me contrata tres más a quien votaba. Es chiquita, sí, ¿no? Ah, vos, a vos te vas a atacar, ¿no? Sí, sí, esta Panchi. Ah, la no. ¿Qué pasé, Machi? Esa, a mí te jañe, pasé mucho que más a Jopi, me voy a tirar un mamá con la Panchi. No, no, a mí te quiere. Pasó Panchi. Yes, sí, sí. Ella vive en Holanda. Sí, man. ¿Está cuánto tiempo mi youth tiene? Dos semanas. ¿Dos semanas? No, me está quedando poco extraño. Pues ahora en la vive en Holanda, no con otra manera abrir. No, no, no. Ahora no con otra original. Préstame de mi corazón. Eso. Sí, está bien. Sí, está bien. Ah, sí. Está tu bien de su color. Acá está acá bien. Con otra original. Original. Sí. Aunque es tan bonita, no, que está en una nota. De Badabal. Badabal de que parte? Arte do USP. A mí de Badabal. Ah, USP? Me tem dois ou três conhecidos na USP, é bom? Sim, mira que me conhece a família Alberto, Paulo, Bonet, Albert. Tu nem me conhece? Tá mais de sua nena, não? Sim. Até agora vou vai barco aqui, vou ganhar buco de ti de agosto. Você está aqui? Sim, Mati, me conhece, me conhece, Mati. Até agora vou vai... Eu ganhei aqui com você, não? Sim, não vai... Até agora vou ganhar buco com Flora Hortência. Flora Hortência, que da mama de gera, que tá atrás na banco. Sim, gera. Sim, mapa bom, botar rainha Terma. Terma que tá casada com o Victor Rock, tá com a bunda. Fundo Victor Rock. Sim, me conhece, né, Mati? Me conhece, né? Mira que vou dar uma chave de um cheiro pra papo com o Nebo, tá? Sim, ando. Terma subiu um momento, também tá casada com o defunto defunto gacha. Tá com a minha demônia, tu vê. Ed! É preto bog, chiquita assim, né? Sim, Mati! Mira aqui, a tua hora vou bairro máximo, sei. Botar esse um ladrão e cabrita, tá com a minha trove. Ai, tio, tá com a minha bairro, hein? Ai, meu, enfim. Você não conhece, né? Sim, alguém não dava nome. Ah, não dava cara, sim. Esse cabelo bom, hein? Bom. Ai, não, nunca bom. Que susto, não só passa, ué. Ele reconheceu muito. Vou cabeça, não, vamos ver, Cássio. Ya tú la conoces, ¿verdad que la voy a reconocer? Sí, pero ahora eres frega, ¿cómo estás? ¿Qué vas a responder ahora con mis zapatos? Sí, pero ya, va a ver, yo no me enojo. No, Pachi. Ei, pero... Ei, Dan, que bizarro. Nossa, sua cabeça tá boa, hein? Sim, mas nem tá bem, você vê. Mas, meu, tem um bizarro. Você se custa do pedaredo, né? Bom, bom, sim, que? Ei, tu... Ei, mano, você vai mudar a minha vida feita. Tu nem é aquela bizarra, mas não vai me conhecer nenhum, tá ganhando aí, hein? Ei, me sabe, de mira, migalha. Ei, tá bom, tá bom, tá bom, meu garoto. Assim. Ai, sim, mas tem aqui, não. Ei, pelo thank you, não? Ela começa a baixar e do, já, tu tinha aqui, tá fazendo. Sim, mas o que começa aqui? Saco e água. A ver, Marta, vindo back com o tema de hoje. Busca o lugar para o bairro, amiga. Sim. Ei, já me contava uma coisa. Um dia no Marabe, eu com minha mãe com minha irmã. Você de como? Não. Mas não dava para saco. Mas eu, amiga, saco, tem outra mãe. A dona esconde, é coisa para mim. A ver, Marva, maiora, me diz, mama, a minha puta boi, eu vou te esconder com os pés. Tá, que sim. Você que minha mama me sabe, Marva? Migalha, bota a mira, boa mama aqui. Boa mama aqui não tá metendo em assunto de nenhum rene. Passou tempo a demonstrar, comigo um rabia, com dois não com o outro. Verdade? Tira só. Sim, sim. Tira só. Verdade, verdade. É quando ainda falava, não é certo, não. Sim, sim, sim. É que o rosto da sua mãe me sabe. Sim, sobra. Aham, assim, Frona. Mas eu vou vir o angua para mim, não? Angua, mãe. Sim, sim. Angua? É com a angua, com o bolo e com a força tá aqui, bolo, você acorda, merda, hein? Sim. Eu não tá aqui, bolo, só uma limpeira, eu não me amirei. Vou tirar um bicho para mim, para dentro da câmara, né? Vou tirar minha mala. Dentro da câmara? Minha mãe com ele, dentro da câmara, sim. Mas aqui, bolo, tá, tá? Mas vai tirar um bicho para mim. Tá tirando um bicho. Agora vai com ele, sim, bolsa. Sim, não? Um bicho para mim, sim. Não, não me guarda. Não me guarda para mim, sim. Está aqui dentro. Sim. É galinha na guarda murata, se não está entendendo, me devemos acostumar. Sim, não, senhora Marva. Sim. Norábia, tu ia me ver se orar, tu? A UEC? Sim. Se capana, vem, vem. Ah, vou. Vou. Entendi, viu, coisa aqui, muito bonita. Mira aqui, muita prima, se eu angu, abatende. Tá pelando, vai pra mim pra um trabo, algo, vê se é mais. Você quer uma alva aqui para sair de angua? Será que eu estou casado com a minha quebra nota? Eu tenho que fazer.
Só mais aqui, então ele é que o povo passa um rilo, deu um ovo e a rua. Aí tá com a rua dentro do buraco, sim. Ele é que bom, mas você tem nem moengue aqui dentro. Ele que tava só da minuta traco, nem nome tá lá que eu atendo. Aí o outro poduxi. Malva aqui, né? Lá pra perigo a mim, tudo não, não, Matinho. Eu não tava nada de Matinho. Seguro. Seguro, Matinho. Houve nosso trabalho, nós tava da parte. Ah, houve trabalho? Sim. Tá aqui, nós também tinha mita. Uhum. Tá bom, dona, nós tá aqui. Duxi, bota o olho, mamba, lá bem. Sim, mala, tinha botado o olho, duxi, sim. Danke. Sim, Ana, eu tô passando atrás, junto. Sim, nós estamos atrás, junto. Mais a banhe. Não. Não? Tem que dar estranho, sim, mas também tá vista. Tá que bom. Ai, não, eu vou me preocupar, me meta a busca. Me meta a busca, só pede se for a pedra. Sim, tá me solta com você aqui dentro, ó. Até sim, verde. Sim. Se tu ainda com a coisa aí, tá aqui mesmo. Ah, então mate bem assim como os que, verdade? Sim. Você tem bem me trabalho com o que, Duxi? Você não entendeu ali, mãe? Mulher. Tá punha, tá tira assim, mãe. Ah. Mãe, tá plegada. Fica me com o meu mosquê, pediu. Tá plega, não. Eu moer da Sarapanime. Moer da Sarapanime, Berda. Então me quer essa coisa, eu tô caindo amanhã, meu Deus, que... Tá aqui a passar a botar. Tá aqui a botar. Tá aqui a botar. Tá aqui a botar. Tá aqui a botar. Com o papai pra pedir a ouro, hein? Que não. Ai, pá. Eu moer pro trago com o papai pra pedir a ouro. Ai, não. Não, não. Tá aqui a botar. Tá aqui a botar. Sim, eu pensei. Não. Não, então a água cera não tá caindo amanhã, meu Deus, que tá caindo feijão, hein? Mas sim. Que saco! Ele é não está? Não, desconfia, tá? Desconfia, tá? Desconfia, tá? Quem bota com o truê desse trem? Não, não, tá com esse nepa, pô. Tá louco, mas foi que é pra dentro também, pô. Ei, tá uma cabecinha mesmo, hein? Tá pá. É punhinho, tá parando da tele? Sim. É que eu tenho uma coisa aqui, mas. Sim, Juju. Mal não atendeu uma coisa aqui, amiga. Aqui não tem pensado, você não vai pra comprar, hein? Não, me dá pra ir. Me dá pra ir. Me dá pra ir. Me dá pra ir. Me cala! Me cala! Me cala! Ei, a comida lá, isso. Quanto custa você? Ah, eu tenho que buscar, tenho que ir para o Gustavo. Eu sou libra, não é para aí, entende? Está formada para aí, não está em vista desse lugar. Ah, não compreende. Para mim, eu vou ter que me tocar aqui. Para as estrelas, eu vou dizer para você, mas eu vou. Então você que me está querendo, não sei. Sim, não tem como andar para aqui dentro que não está gostando. Está aqui, demonstrar seu mal contente. Ganha! Ando você que me quer agora, a avó sabe com malva, tem que stop dessas coisas que não te gusta. Certo. Então, mas pensa que a avó também é nossa. Ah, já! Mas me quer me dar aqui, sim, não? Sim, mas eu também aqui, sim. Já. Sério, eu avisava um pouco de nós dois aqui, não? Tio. Que botem com essa mulher, meu? Ah, eu quero que eu vou passar grana, meu avô. Hã? Me sabe com o avô, vou confiar em mim também. Aí você pode aqui 15, não? Oh! Não tem nada com essa. Passou sério, uau, não tem de 15, Mita. Vou te compreender que me quer mentir. Uau, prometo que vai ter job aqui no Atami com minha mama, tá vendo as tu coisas aqui dentro da Samuel. Lá, passou pai, não, coxinha.
De repente, minha mamãe decidiu não haver job para pôr uma entrada extra para cobrir o gasto na minha vida. Ó? Ah, o que você tem de haver aí? Não está compreendendo. Ok. Samuel não é uma mulher grande e não torce assim, que gosta muito de homem. O nem a uó que te vai 60 anos que está parando quieto. Então, outra coisa. A mim com minha mamã não conhece Sam, sua cama assim na bom, não sabe que hora ela dorme, seu santo, que hora ela tem visita. Pero já, eu estava bom, mas você sabe, você tem que botar basta grande, bom mesmo, mas você sabe que está bom, então que está mal. Pero, não tu mamia se você recebe esse meu conho riba bom. Agora, não se está minha decisão, minha vida, meu assunto, não? Mas que está interessado passar? Como que você ali? A mim está considerando que não está bom com o outro, tá? Então, a mim, o que era aconselhável, ora, para que benefício vou poder ter por ti, se um homem não é santo, um muchacho não é bom, não perdonado. E pero ya yo. Tal va ahí. Pero no le haga mi mamá mesa esa cosa. Pasó por la pera, voy yo. Ando, es que me pasé también lo que está interesado. ¿Ya? Pues así no me hace ore. Sí, sí, así no me hace. Pero vos, ¿cómo tú hablas, Tina? ¿Un día se va a apuntar a mí? ¿Vos sabés cómo te va a pasar no hacer ahí? Pues ahorita ya un sinvergüenza, ¿no? Sin valor, no tiene ni valor de ni de Gómez ni de ningún otro en que te rondonaba. O sea, vos te querés aquí, nan, camina, ayudaba, papá también sin decir una porcaria en la cuenta de Samuel aquí, ¿bien? Hobby bon, vos aquí como está ya bon, que vos te apuntrami, para pisar, ¿es verdad? Ahora que me pisar, ¿es verdad? Porque me insultaba a mi libra, ¿sí? Bota é o abo como um hobby, mesmo com os cumi, tá assim, é mesmo um falho, não, que nós maior não tá cometer. É mesmo um coes, tá assim, esta, pedivo, pisa, é verdade? Aceitava a culpabilidade, então ora você que castigava que pativo. Pou! Não te interessa a mim, Angel Love, é assunto de Boco Samuel. É meu ponto principal, tá? Eu vou saber que respeita a nosso lugar. Aqui dentro, não. Pero, o que é que dá insistir? Mas é bonita, ela que dá insistir. Ou ela forçava? Ela violava? Não. Não, você não dá assustar ele tampouco. Ando feira com outra cidade, ele fica com botão, ele tá para aqui. Botão para bom, bom, mas nem mochi piscar pia será? De repente, vai virar mochi piscar pia abrir. Não. Para entrar, bom, nós estamos indo bom, bom, de caminho, aonde eu contigo mal compreendendo. Que me botar assim, um favor, larga e insulto, que dá a fogo, ok? Larga nos bandas e caminha com nós. Tá, tá, tá. Thank you. Ah, você ali, uai, que porque me avisamos? Sama que dá insistir, ando tá perseguindo. Mas o caso seguro está ali para remoto controle, sabe que vou pia na que está primeiro. Tchup! Sei, sabe? Vou boli! Eu vou pia na tábua! Não, não! Billy, leva o Maiku aí. Vax, sorry. Bom, sorry. Ah, eu não vi se tomar uma assim, uai. Eu não compreendo o que tinha na e não sabe onde dá-me bom. Esse ali, uai, leva o Maiku assim. Um coce. Uai, para não faia mês, entende? Mas o amigo não está aceitável de nenhuma circunstância nesse momento aqui. Um tanto, ao fundinho, 20 anos mais chique. E quando não está passando para pena, vou ter que ir para a boca da compra na pê. Ai, não, mas... Assim é que tem de grande, então, muitas vezes assim, foi, não? Vou tirar a sol, Samuel. Uma papia, um papia doce, não sabe? Ainda botei a deu, ainda botei o polvo. A dona cara que é polvo, polvo e dona, boas, pedimos! Agora você sabe, não sabe o que eu vou passar, meu. Mas só tanto pleitamento, zundramento, que tá tendo nos toques malagados, zonami, ó. Ah, eu vou dar mirada aqui, tá caiente, não caiente. Será que vamos começar, vai ter, né? Mas se tá se não botar amanhã, não tá lá. Não há duche nem manhã, nem outro manhã, nem nunca mais. Bom? Tá bom. Então, a mim babo ram babo sang. Não passa nada. A balega me bisaba. E polvo de dondor, polvo, botinha, não me tá podendo. Bendito! Santa, tchurra!
está gritando ahí? ¡Jan! ¡Jan! ¡Aló, hombre lobo! ¡Tampoco para mí, hombre lobo! ¡Tampoco para mí! Pues tú gritas ¡au! ¡Anto tiene un copi! ¿Sabes cuánto tiempo mío tanto por negro? ¿Puedes quedar? Me digo, me voy a poner un grito en mi nombre. ¿Puedes decir aquí? ¿Tanto me quedo porque mi grito? ¡Pómpalo! Porque está Sam, no! ¡Sam, stop! ¡Sam, ay! Me digo, papá, me estás saqueando. Me digo, si vos saqueas, me estás demandando. Aquí sale, papá, de mi lugar. ¿Vos tenés sal? Ando pena la vida, me tenés un poco. Ah, no, vos, Mario, ven, ven, mi boda, no entiendes nada. Vos estás más amargo, mire acá. Sale, mi lugar, papá, ¿vos tenés? Papá, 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 Si vos me estés aquí, puta, mi te. Porque para vos, mané vos tinko off y mi tiró. ¡Ay! ¿Aló? ¿Aló? ¿Ey, Tafanchi? Sí. ¿Ey, conta papá? Bom. ¿Ey, vos te querés, vos podés ayudarme con un coso rato? ¿Y da por Kiko? Promete una botá. Agua que riba cae, da. Riba cae. ¿Va a pasar que van a acabar, papá? Sí, va a pasar que van a acabar. Vante, no rabia. Vos te querés que vos hicimos un favor, Dushi. Que sorte, favor, Dushi. De bien a ti, Nancy, camino. Camina, me está viva aquí. Aham. Pra vou ajudar-me. Não dou que vou te picar, me diz minhão. Ah, vou ajudar-me. Ajudar-me um pouquinho, mano. Ajudar-me porque me consegue e vai me taca, não? Ah, vai decidir? Sim, sim, sim. Vou só um conselho, Camin. Ah, vai, bom, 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 pelo. Uau, uau. Vou sim. Vai pôr um dia aqui na bobaí. Ei, mira que tu me com Santa Clara por nem acaba, Panchi. Não, mas só tu piava, tu me sabe, pelo abo, acabou com a minha guiné, mas não tá mais vizinho. Não, pero a ah, Wogi sim, definitivamente. Ah, pelo abo, alto, não vou alto, tá? Me ute, né, não, eu tá tendo suco na Yassi, mas fiei alto um rato, passou já o meu, eu tá tendo mais alto, vai comprar, né? Ah, vai. Então me diga, como com o abo tem picó, vou te ajudar, me mali, ele é picó, vai comprar, né? Ah, vai, bom, você viu o abo, sim. Vou também? Sim, você viu o abo. Danke, Dushi. Você viu o abo? Bom. Bom? Sim. Sim, claro. Sim, papá. Via, Panchi, tá me ajudando aqui? Aí, vamos preparar a égua de pão, né? Tá onde tá, vai? Me dá vai, que a menina me está segura que o Iname não tá passando mal. A desfeita, casa de me dá. A minha vida vai passar meio um pouco de disciplina. Disse Kiko? Disse é coi. Ah, vai assim, tá, disse é coi. Passou, é que você ainda tinha aqui na nunca. Bom? A tomate me tava aí na gajeia frio, mas papo, vou ter, né? Lagabu segui manipulei, decidi, pe, ora bom, já tá bom. Mira que meu papo é coloco, que dia mamãe manipulei, decidi nada, pe, que dia, que dia? Você sabe quanto bem amigo Jeffrey que ia entrar a planta pra não saber algo? Prometo, lanta sua manicei, a planta cai na água, passei também, sabe, me tinha quase pra mate, lá que não se liga pra outro dia. A mãe que contra Jeffrey que não se tá tu posso dar passar entre amigo, né? E tá tem contato. Hasta mais risca pra um três, tá, vou decidir, pe, se tá traindo, se ou não. O Jeffrey sabe que você vai ver aqui? Esse não tem importante agora aqui, Mati. Importante tá é motivo de como vai ver aqui, né? Não, mas se você botar uma parada em um sapato, botar piqui, vou gostar, mas agora tem tempo de comer. Vai querer quem sabe como vai? Eu tô mamando na altura com o amigo, boto dois como vai. Então, a vecita definitivamente. Passou tá louco com a pasta, aí era noite. Com a ave de dia, a poner me saca me dois pés na frente de um sapato, poner na estreita e bater. Anta pensa gente aí, pensa ela vai, para sobra, segundo e, me escosto turre outro um biana, e tá vai sali, anto hora que vim e tá em a mim, toma, a ver aqui, tá este pé, e tá bem aí, abosso. Sim, não, a ver até por aqui, stinque, se é coisa, how vou, vai lá comigo, você quer virar no treino, me pouco, né? Não, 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 Marci, vou comparar, me tata com o bolo, vá, anto tem na hora que tem essa coisa com a mim, não? Tu não é um chance, não tá me tata, tá? Hã? La que decidí para su yumbia. Ah, vos te manipulás, decidí para vos, papá Jeffrey, pero bueno, ¿sabes? A ver, tú no me estás tan muy chance. No, pero la que me sabe, corte una carraco para quitar bajo con él, no prometo, vos doble esquina y lo tengo perda de esperanza en su lugar. Te sé, está vos deseo, ¿está? A ver, vai. Está vos deseo. Vai, me está pensando. Dios te castigamos, ¿va a tener? No. No, manchi, al contrario, me está queriendo ahora aquí, Dios lo va a iluminar mi mente para mi lanta. Todo su manicé, positivo para mi seguir lucha para mi matrimonio. El matrimonio como ahora su delante, con lo que me queda fiel en mi casa, te digo que es separar los dos feos.
Ando para mí, me tenés seguramente. Ni porque era que den, mi me se va a ir. A ver, bye. Bye! Mira que aquí tiene, no llueve de malo, ni comí, ni comí una. Tú me estás queriendo, me estás tan lúbida, ¿qué está pasando con el mujer que todo el mundo está casado? ¿Cómo estás lúbida? Que se saque su culpa para mí, barrizarlo para vos. Si Jeffrey Boyu está sacando por atrás de casa en la mujer, entonces me estoy en casa. Si Jeffrey Boyu está acordando lo que está pasando con el casado en su rumán, entonces en un momento soy me estoy en la decisión de mi vida, se acabó aquí. E muete ainda bono com bimbe, a mim não te promete nem de lastre. Passou Jeffrey, se a Jeffrey tá outro, a Tony tá outro moé, bota se me escopa e eu não. Te ainda bono com compreender que tá bota sungo, tá mete de assunto, não gota tocabo, de vida de boiuna, bola que não vive na paz. Capes é estropia beca pra mim, leite manzalinha, babo. E bota mira, não é de nota suportável, moé. Não é de nota suportável, a nem Jeffrey boiú. Talvez você me diga que eu vou aqui e tenho que ser a mim ou a mim. Então, olha que eu vou contar. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde! Mira que está aqui, você vai sair daqui. Sai do meu lugar! Mira que uma pista de essa coisa que não conjeturei nem que eu vim com neque daqui. Está vindo com o cara na minha roça, relogada, brinca a moça. Mira que sai do meu lugar! Eu não posso que moer. Me está trazendo para o lugar, mas nem meia está bom, entende? Não rompo, não moer, mas nem meia está bom. Você está para mostrar, vou pôr um tchau bom, entende? Vai e apanha, moé. A tua piaca sai, não manda garrafa, não. É pra cara de malva. Tá vendo, né? É piaca, tipo, mas se é ninguém, mas tá plamado, filho. Ah, mas se? Eu tô um pouco clavo, está ali. Clavo, está ali, clavo, do. Ah, clavo, quatro, por quê? Tá vendo, né? Então, bota agora, anda e entra, tu um galinha, mas tá bonita mesmo, é meu lugar. Bota você, vou conhecer vante, bota no mais vante, bota no mais vante, bota com vante, bota o papo, moé. Tchombom, vai e apanha. Só dois também é pra roça, moé. Vai e apanha, moé. Vai e apanha, moé. Vai e apanha, moé. Mulher, vai, abado! Marroso! Então, agora eu vou, vai, meu bicho, bota a arte, mané, que roga, que encosse! Bota a piada dentro da marinha! Não, bota a arte! Porque não puedo controlar mis emociones e não pierdo a cabeça! Anda, meu amor! Ai, ai! Ainda não é mais papo, não é mais papo. Não chega, não, não, mas é uma tristeza de boca, cara. Que negócio. Por contrário, eu vou te copiar, mas não é nego. Abre? Não, não vou abrir. Eu vou tirar da bondade. Me dá a meta bondade. Pera aí, a preocupação de mamãe da outra. Ai, pai, conta. Vai de boné na vida. Abaixa, Sam. Conta, pai. Ô, oh, Dani. Sim, vamos vir back aqui. Vai decidir por fim, por fim? Fale com ele, claro. Mami, ele é Jeffrey, pega o tucos. Ah, ô, Bissami, tá com como é que tem a polícia? Chama a polícia pra Kiko, pai. Polícia não, não pra não é, pra mim. Ah, ô, chama a polícia pra boba, Kiko. Pra papi, eu fico, vai, vai, pra mim, assim, Ney? Ney. Que vem? Rosa também. Rosa comprada. Comprada. E a mulher começa a gritar, mas por ter para. Que é isso? Muchacho. Eu roubo o dedo mesmo. Eu roubo o dedo mesmo. Ei, a tua promessa me lubida. Vai te atender, não? Ora, me dá a baia de. Então, a boi, não? Vai ser que a botar, tendo você. Você é mais coisa que tem rome e tem coisa. É isso. É palavra, Levi. Bota a minha Levi. Sim, é de mais coisa. Você é mais coisa que tem rome e tem coisa. Não é de boa que tá. Mas ele não precisa me dar, me dê, me dá bem. Bota agora, sim! Sim! Ai, não! Não, não, não! Não, mas é coi de significação, não? Sim! E me sentindo, pastor, amiga, é visa a mim, é visa a Lili, é me sentindo significação. É, sim, sim. Eu tenho duas significações, eu estou botando duas. Ah, mas é duas significações. Sim! Vai, me dá mais vai. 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 Thank you.
Tenemos cosas que Jeffrey. De cómo me será la cosa que te asina leo entre nos. ¿Ah? Mas pisabo sempre a dia, vou sair, foi boi sair, vou mama, não? É dia, não vou viver bom. Eu não sei, me dirão de buscar, vou passar com não, não vai ter a buscar. Alô? Alô, Malva? Sim, pai, não vou estar? Não, não, me dê bem. Pero me não vou atravessar, mas vou botar. Não, me dê bem, eu sou já no corpo.